Eu acho. Eu sei que você não se lembra de Meio que uma muita coisa, retrospectiva, né? exatamente, Matheus. Exatamente. Muita coisa não tem resposta. Eu conheço você mais do que ninguém. Acredite, muito mais do que muita gente acha. Sabe, Muito mais. a gente vai precisar fazer uma coisa Armado no cinto. muito, Obrigada, muito Motoboy, pelo sub de 7 meses. Obrigada, Haddock, pelos recorrente. 13 meses. Tamo junto, rapaziada. Sabe, é sua vez, doutor. Doutor, Armado no cinto. aplica, né? Como é, amigo? Oxê. Como é, amigão? Papinho é esse, doutor? Aplique em Ah, quem, hein? sim. Armado no cinto. Conseguiu, Que doutor? isso, pô? Obrigado, Sim, DDR consegui. Rupi, pelo subzão. Caralho, o que que estão fazendo com o nosso cornozinho aqui, galera? Obrigado, Eu Yaya acho que tá Martins, pelo subzão. suficiente. Galera, muito obrigado por ter batido a metinha diária. Vocês são foda demais, viu? Muito, muito obrigada, pô. Eu sei que não é o melhor que você esperava. Não, melhor que você esperava. Pode vir. Ô, doutor, Eu pode. sei que depois você vai entender tudo, sabe? Não se preocupe. Ah, ele colocou algum remédio ali F nele, né? maquininha de carimbar papel higiênico. Armado morcinho. Mais um mês Eu vou estressa te dar bomba com essa zero É, vai foco. matar o doutor de Um novo. voto de boa fé. Porque Obrigada, eu Isa, pelos 4 confio meses. no Obrigada, que a Luiz, gente pelos 2 faz. meses. Mas lembre-se, eu sei muito bem o que você precisa fazer agora. E eu sei que você também sabe. Só. Eu sei muito bem o que você precisa fazer agora. Ué! Armado morcinho. Ué! Obrigada, Mr. Aldains, pelo subzão. Como assim, mano? Injetaram o negocinho nele e deixou ele meter ele o pé? Será que ele colocou. Nossa, e se for um Não rastreador, se esqueça. viado? Não se O esqueça o cara quê? foi terminar de falar, o outro acelerou. Nem mal. O outro foi dar a frase de impacto, o outro Vai tomar no chinelou, mano. O cu, cara nem viado. terminou de falar, entendi. Foi. Não se esqueça. Não se esqueça, não sei de quê. Você viu a teoria do palhaço? Não vi, mano. Não vi, não. Pula de pouco em pouco. It's me. I'm wonderful on the Riven Sea. Porra, que susto, viado. Que susto, caralho. Achei que já era o tiro. Acho que meu fone tá meio alto, mano. Tô meio imersa nisso daqui. Passa mais? Armado morcinho. Quem que é essa aqui? Exame de quê? Você Alô? não quer. Ah, eu achei que você não queria falar comigo, cara. Falei. E aí? Quem Tá que tudo é, bem? chat? Tô bem, tu? Quem é? Yasmin? Mano, que susto! Por um minuto eu jurei que era a doutora Lara. Caraca, por um minuto eu jurei que era a voz da Paty Landim. Viajei, nada a ver, né, mano? Nossa, eu falei nem fudendo, pô. Aqui voltou o tratamento de esquizofrenia. Treme não, viado. Tremi, tá? Tremi, mané. Tô devendo. É. Porra! Você não sabe quem é? Sei, falei. Ah, não. Tá esquecendo de mim. E aí, o que que você tá fazendo? Eu vim comprar umas lockpick. Armado morcinho. Acabei de prejudicar alguém. Onde você tá? Ele não tá conhecendo ela? Caralho, tá todo mundo. Tô. Olha o TDAH, hein? Que Tô no isso? hospital, tô no posto do hospital. Tá, o que você vai fazer? Volta um Vou. pouco?
Resolvi uma paradinha aqui, rapidão. Pera, mas então... Se ele não lembra mais dela... E ela conheceu o Kono... Ela conheceu o Kono, né? Nossa, então fudeu a teoria que eu tinha na minha cabeça. Acabou, galera. Acabou a teoria da minha cabeça. Porque eu tinha visto só o edit lá, que ele botou no final. Que ele fala assim, certas coisas nunca deveriam ter mudado. Isso eu assisti. Mas eu tava achando que quem tinha voltado era o Kono. Mas se ele não lembra da menina que ele conheceu como Kono... Então esse médico esse tempo todo trabalhava pro governo e aí eles colocaram ele como Dylan, porque como Connor ele é ameaça e aí o cara enganou o CJ? Nossa, lá vem, meu filho. Lá vem. Porque na minha cabeça eu tava achando que quem tinha voltado era o Connor. Mas o Connor conheceu a Yasmin. Então esse cara pode ter aplicado um golpe no CJ, pro CJ achar que ia ter de volta o amigo dele... E simplesmente o cara fez a personalidade dele mudar de novo porque ele trabalha pro exército. Porque é o médico da Cinematic, não era? Gente, que confusão. Mudou tudo na minha mente agora. E isso pode ser, na verdade, além de tudo, um rastreador também. Pra eles não perderem o Dylan como eles perderam na hora que voltou o Connor, que ele conseguiu se libertar e voltou o Connor e a França voltou pra cidade. E eles só vêm em cima do Kono quando não tem a França, porque eles sabem que, tipo assim, a França... Com a França, eles não conseguem chegar nele. Nossa, galera. Nossa. Ô, Coringa. Não, irmão. Final de ano. Bota uns negócios mais fáceis aí. Nós temos que pensar na família. Nós temos que pensar no Chester, no... Entendeu? No Peru. Pô, não, amigão. Final de ano não é pra ficar... Tá ligado? Caralho, 3K na live. Puta merda, só os chinos presente, velho. Só os tarados de chinos presente. Lá é... Não, galera, o Peru de Natal. O Peru de Natal, né, mano? O Peru de Natal. Vocês que estão na maldade aí, pô. Lá ele, Peru. Lá é... Galera, calma aí, mano. Pera lá, vocês... Não, vocês estão me confundindo aí, pô. Você... Não, gente. Final de ano, o quê? Peru de Natal, né? Eu ia até pesquisar uma foto, mas eu juro que eu tenho medo. Não vou. Não vou então, pesquisar. E tu? Tá bom, então. O peruzão é top. Eu acho que é de boa, isso aí, galera. Fechou. Calma aí, pessoal. Fechou? Sério mesmo. Fechou. Tá tudo bem? Calma lá, velho. Calma lá. Tá bem. Tá bem. Você tá sabendo quem que é eu mesmo? Claro. Quem que é eu? Tu é a pessoa que eu escolhi pra mim. Eita porra. É? Quê? Já tem quanto tempo que a gente tá junto? 2 dias, mas nós é amigo. Ah, então. A minha vida como amiga, é isso que eu tava pensando. É. Eu acho que você não tá querendo falar comigo, viu? Tá me ignorando. Você acha? Eu liguei 500 mil vezes. Tá. É complicado. Eu vou te esperar na praça, então. Tá, eu tô indo. Oxi. Esperou mesmo? Esperou nada, né? Ih, menino, esperou mesmo. Ele conversa com ela? Fica com isso aí, rapá. Fica com essa... Aqui ele saiu da praça. Ó. Ah, não. Ah, não. Ele recomeçou a missão. Vocês lembram que o Dylan tinha uma missão? E ele até falava. Minha missão era proteger ele. Ele pegava nesse celular que ele até colocou uma vez eu e a Pimenta com o negócio de lavagem, botou a draga com o bagulho de arma. Nossa, gente, eu ia falar pra vocês toda uma teoria que era o Connor de volta e agora... Pff, agora já não sei mais. Agora eu não faço a menor ideia, viado. O que que tá acontecendo, mano? Porra, achei que eu ia chegar aqui como? Causando. Ia chegar aqui, ó. Pum, lapada.
Assim, ó, toma a teoria aqui. Me ferrei, fi. Não faço a menor ideia quem que é esse, pô. Ao mesmo tempo que pode ser Dylan, pode ser Conor e pode ser meu pai também, que eu nem lembro mais como é que era. Não, pode ser, porque fica nessa, entendeu? De vai e volta, pode... Tá ligado? É o Luan. Galera, até hoje a única teoria que eu não entendi é por que caralhos colocaram o Luan no meio de tudo isso, pô. Como que colocaram o Luan no meio de tudo isso, mano? Juro. Cara, gente, larga a K9, velho. Não dá futuro, mano. Não dá futuro. Quem era teu pai? Não, tô falando meu pai da vida real, pô. Meu pai da vida real. É o Boltz. É o Boltz, galera. Veio atrás da dourada dele de volta. Poucas ideias. Teu pai é o Luan e você é filha da Kim. Pronto. Não, beleza, galera. Suave, mano. Ué? Quem que é aquele? Quem que é aquele? Quem é esse que ele entregou o celular? Pô, acho que nada a ver, né? Acho que ele só entregou pra uma pessoa aleatória. Não, tá. Desculpa, gente, que minha mente já tá afetada já, mano. Minha mente já tá afetada, já totalmente afetada, pô. Não, fechou. Não, beleza, galera. Eu acho que o Pio tem razão, tá ligado? E o Vitor também, pô. Já tô ficando lelé da cuca, já, velho. Completamente abutou. Chat, que baseado é esse? Obrigada, Koala Sem Pelo, pelo recebo de 10 meses. Essa bomba, muito obrigada, tem meu o povo amor. Ligando. Ah, tá. Era porque o pessoal tava ligando pra ele. Ó, oh, é agora, né, que ele vai. Sabe por que eu tinha achado que era o Conor, gente? Porque antes dele colocar o teaser, ele falou assim, certas coisas nunca deveriam ter mudado. Na minha cabeça, esse certas coisas poderia ser ele ter tido a personalidade do Dylan um dia, tá ligado? Mas também pode ser ele querendo voltar ao Conor que ele era no começo, tipo assim, sem responsabilidade de facção, sem essa cobrança em cima dele, tipo... Só um cara meio Dylan, meio Conor, tá ligado? Como se ele não quisesse escolher uma personalidade. Como se ele quisesse, tipo assim, flutuar entre as duas, certas tá ligado? Coisas nunca deveria ter mudado. Ó, isso daí me pegou muito, véi. Eu só tinha um papel. Te manter seguro, ficar longe de problema, te manter por perto. E todo dia eu sinto que eu falhei no papel que eu tinha. Porque onde eu vou, eu sinto como se todo mundo me olhasse, vendo você, me comparando, com expectativas. E eu nunca fui esse cara. Galera... Pessoal, vocês viram isso aqui? Que onde eu vou, eu sinto como se... Ó, roupa da França, Dylan. Olhasse, roupa da França, Dylan. Você, me comparando com expectativas. Ó, atirou na roupa da França. Dois Dylan. Dois Dylan. Já é antigo? Cara, eu juro que eu nunca tinha reparado isso, velho. Esse é o Conor que ele atirou? Isso é... É bug visual? Gente, como que é bug visual? É literalmente uma frame de vídeo. Tanto que o vídeo corta e volta.
Isso já tinha? Isso é Regedite? O que é Regedite? É o Connor da mente do Dylan. Oxi, eu nunca tinha visto isso, véi. Eu nunca fui... Ó, e agora mudou. Oxi! Já tinha no primeiro isso? E como é que a gente ficou na dúvida que era... Oxi, como é que nós ficou na dúvida se era duas pessoas? Cara, é como se a partir do meu primeiro contato com você eu já tivesse deixado pra trás tudo, tudo. Minha vida, minha personalidade. Em vez de poder te trazer pra um lado certo, em vez de resolver as coisas que tinham acontecido e acontecem com você diariamente aí dentro da sua cabeça, eu desenvolvi seus problemas. Hoje o problemático sou eu. Eu descobri quase tudo da sua vida. E ainda assim eu não consigo entender nem quem eu sou. Todo esse tempo aqui que eu me dediquei, o cara do exército, tentando te tornar médico. Um cara melhor, tentando fazer com que, sei lá, você pudesse deixar esse cara que você criou pra trás, eu descobri que quem piorou fui eu. E acabou de sair a notícia que Dylan aparentemente é responsável pelo desaparecimento de um dos doutores mais renomados da cidade. Responsável pelo seu tratamento, especula-se que Dylan pode ser perigoso para a sociedade. Enquanto isso, o exército se move contra o mesmo por relacioná-lo a um grande criminoso. Mas se tudo o que aconteceu não foi história da cabeça do Dylan, quem realmente é o Dylan e o que ele faz? Minha única parte que eu não consigo entender a história de nenhum jeito, mano, é esse momento aqui que tá os dois na maca e esses médicos. Isso daqui eu não consigo em nenhum momento encaixar isso na história, velho. Eu não consigo... Pera que eu acho que esse é o momento pra fazer uma coisa, calma lá. Pera. Deixa eu pegar um trem aqui, é porque eu tô, gente, hoje eu, sabe, a questão do short, eu fiquei devendo, que eu tô com a roupa que eu tava dormindo. Ah, Ana Brisa, mas não sei o quê. É isso aí mesmo. Eu tava dormindo, muita luta. Ah, é. Deixa eu ver. Nossa, eu acho que tá na minha mala. Nossa, aí é miado, peraí. Deixa eu ver se tá na mala. Calma lá. Meu Deus, como que minha mala fechou? We will go then, baby, we will go then. I respect the sea shy, the poor girl then. Obrigada, Wellington Lobo, pelo resumo de 3 meses. Muito obrigada, meu amor. Coringa faz live hoje? Não sei, gente. Hoje é aniversário da primeira dama, né, velho? Se ele fizer, deve ser só mais tarde. Deve ficar um tempinho com ela, pá. Né? Agora eu tô pronta, galera. Agora eu tô pronta. Tô comendo cabelo, pera. Não? Que isso? Ah, não. Mano, ainda achava que... Gente, eu não tô enxergando nada, tá? Só pra constar, esse negócio fica atrapalhando a enxergar. Mas assim... Deixa eu tirar os meus óculos aqui, né? Nossa, ficou claro, né, menina? Ele tem uma mania de fazer as coisas pela metade, né, véi? Eu não acho correto, não.
Dito isso, mano. Dito isso, não faço a menor ideia de quem que é quem.